Boa tarde, pesada. Como é que vão vocês? Tudo bom? Então tá bom. Então vamos nessa, né? BR-277-376 é o que liga São Luís do Purunã. Ah, vamos ali naquele lugarzinho fazer uma entrega. Bem no bairrozinho ali de São Luís do Purunã, mas não é. Não é no mesmo lugar, é outro lugar agora. Na mesma região, mas é cliente diferente. Essa câmera aqui parece estar filmando do lado. Tá bom aqui, né? Vocês acham? Tá bom? Tá no para-brisa aí. Montanha ali embaixo, ó. Estamos aqui do lado. São Luís do Purunã acessa 500 metros, é onde nós vamos entrar. Portal de São Luís do Purunã, fazer uma entreguinha aí dentro. Agora estamos aí de Ford Cargo, quarto eixo, quatro eixo caçamba. Estamos de Ford Cargo aí. Na verdade, o outro aqui também é Ford Cargo, né? Só que esse daqui é um 2628, aquele lá é um 1723. Estamos de 26, 28 agora. Quatro eixos. A balança aí do outro lado, vamos ver. Tá aberta a primeira pesagem e a segunda joga pra fora. A balança aqui do lado esquerdo. Nós vamos entrar aqui no portal. Estradinha de paralelepípedo. Vou ter virado essa câmera, acho que vai filmar muito pra lá, mano. Vou voltar dela na posição que ela tava. Aí. Estradinha estreitinha, vai descendo.
Nossa, a natureza é bela, olha só. Caminho bonito. O lugar é bonito, né? Então, nós estamos na cidadezinha aí, né? Não sei se eu posso chamar de cidadezinha, lugarejo, ou o que que é de São Luís do Purunã. A igrejinha lá de esquerda, o colégio lá de direito, CEB de Donosor. Nós vamos entrar aqui à direita, direção à pousada Pontarola, ou Pontarola, sei lá como que chama. Vamos entrar aqui. Faz dia que eu queria entrar nessa estrada aqui, ó. Hoje deu certo. Vamos entrar. Cuidado, três colombadas. Então vamos bem tranquilo aí pra ficar uma filmagem bem boa aí. Quero aproveitar então mandar um salve e abraço aí também aí pro Jefferson Veiga. Ele me deu uma sugestão agora há pouco aí pra me filmar aqui, ó. Vários trechos aí interessantes com meus comentários. Depois reunir vários desses trechos no único vídeo. Será que dá certo? Eu acho que dá certo sim. Vamos fazendo aí pra ver. Vamos fazendo aí pra ver. Quem mais aqui? Vamos mandar uma mensagem pra mim aqui. Saúde, restaurante, comida caseira, fogão a lenha. São Luís do Purunã. Estamos em São Luís do Purunã. Ele tá falando que tem outra estradinha, estrada faxina. Aqui mais ou menos 3 km. Porque a câmera do para-brisa aí que dá pra vocês ver tudo aí, né? Os lugares. Eu gosto muito de vir nesses lugares assim fazer entrega. Como você fala, né? O QTH rural. Eu gosto de vir nesses lugarzinhos assim. Tá em contato com a natureza. É bom, eu gosto. Estamos 17:23.
rapaziada. Um amigo aqui, ó. Lembra aquele vídeo último que eu coloquei aí? O último que eu coloquei de... do Ford Cargo 1723. Eu coloquei aí, eu falei que eu não sabia o que servia aquele ASR, né? ASR. Então agora que o amigo explicou aqui, ó, pra que que serve. Tem mais uma outra explicação aí que outro amigo também mandou. E eu vou colocar a segunda marcha aqui pra subir, essa subida é forte. E eu vou mostrar então pra vocês aqui, eu vou colocar a gravação dele pra vocês ouvirem aí, ó. Aqui, eu tive que soltar. 429, que eu tava. Eu tive que reduzir e soltar o celular aqui. Vamos voltar pra trás um pouquinho. Que não sabia a que serve o ASR. Pelo menos no 2429 que eu trabalho, Ford, ele também tem esse botão ASR. E eu andei parando pra analisar. Você, por exemplo, tiver que sair com o caminhão, tanto no plano, no top, enfim, que seja. Assim que você solta o maneco, com o botão ASR estando desligado, o maneco demora um certo tempo para poder liberar o caminhão. E se você acionar o ASR antes de liberar e assim que você solta o maneco, ele diminui o tempo e libera mais rápido o caminhão. Faz o teste você aí e depois você me diz se eu estou correto nesse detalhe aí, tá bom? E aí você comenta comigo depois. Então, pessoal, se não der pra ouvir bem aí, eu vou colocar a gravação, vou copiar essa gravação aqui, esse áudio, vou colocar junto aí então. Aí pra poder ouvir bem. Ó, subindo da segunda marcha aqui. A vida é forte. Então, pesada, eu vou colocar a explicação que ele deu aí. Tem mais uma outra aí que o amigo mandou, ó, no comentário. Eu vou colocar também para vocês verem. Dá uma olhada aí, vai estar aí junto. Forte a subida. Tô carregado aí com 18 toneladas, então temos que subir bem devagarzinho pra não deixar o caminhão patinar, né? Pedebreque vindo ali atrás.
Agora vamos descer. Subimos, agora vamos descer. Segunda marcha, freio motor acionado. Vamos descendo aqui só na. Uma chácara. Aqui o que mais tem é chácara. Da pousada Pontarola ou Pontarola, sei lá. Construção, tem um monte de pedra ali, eu vou dar uma olhada se é ali. Acho que é aí mesmo. Vamos dar uma olhada lá.